E continuamos aqui na Automec 2019. E encontramos aqui o stand da Daikon. E que tem aqui a Natália. Natália, uma empresa centenária que continua desenvolvendo novos projetos. Fala um pouquinho aí da Daikon pra gente. Exatamente. A Daikon é uma empresa centenária, líder mundial em sistema de transmissão. Estamos sempre buscando inovações, trabalhamos junto com as principais montadoras em todo o mundo. Isso faz com que a Daikon seja líder e tenha em primeira mão novos produtos. Para a Automec, nós trouxemos o sistema comutável de bomba d'água, que é uma patente Daikon, uma inovação Daikon. Aqui no Brasil, ele já é aplicável para Mini Cooper, para o DS3. Nós lançamos também a linha de correias para scooter, que é um mercado que vem crescendo cada vez mais. E as scooters, nós optamos por não trazer mais do mesmo. Nós não temos apenas as correias convencionais. Nós também lançamos correias com Kevlar. Na composição dela tem Kevlar. Kevlar é um componente que é usado até em coletes à prova de bala, o que faz aumentar muito a vida útil da correia e a sua resistência. Tá? Além disso, também lançamos a correia Belt in Oil, agora para o mercado de reposição. Ela é utilizada em motores 3 cilindros, como o do Ford Ka. E ela, o que, que ela faz? Ela, além de beneficiar o motor, tornando mais leve e potente ao mesmo tempo, substituindo algumas vantagens que as correntes ofereciam, ela ajuda o meio ambiente. Por quê? O motor menos pesado, o carro também consome menos, gerando menos emissões. Que beleza! A Daikon também está desenvolvendo então no setor de motociclismo, vamos dizer assim, né? Que são as scooters, no motor também nos carros. E para a linha pesada, o que, que a Daikon tem? Também, nós também temos diversos produtos para a linha pesada. A Daikon está expandindo o seu portfólio. A Daikon, ela também é líder global no fornecimento de peças para o sistema de transmissão, o sistema de distribuição na linha pesada. E nós estamos ampliando o portfólio no mercado de reposição do aftermarket global. Que legal! É a revista 100% Motor. E essa moça aqui, Natália, sabe tudo de correia. 100% Motor e Automec 2019. Muito obrigado, viu, Natália? Muito obrigada. Obrigada a todos.